Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje estou trazendo para vocês essa decoração, olha que linda gente, é do tema do Palmeiras. Olha que espetáculo essa decoração, eu espero muito que vocês gostem, né, da decoração de hoje. Estou trazendo aqui para vocês, então bora lá assistir esse vídeo que está um arraso, cheio de dicas, cheio de coisa boa, bora lá. Pessoal, esse é um bolo de 18 centímetros por 12 de altura. Foi massa de chocolate e o recheio foi de ninho e chocolate. Fazendo a pré-camadinha para não perder o costume. Todo bolo, né, vocês que me acompanham já sabem que tem que fazer a pré-camadinha. Na minha opinião, é importante. Então, tô aí fazendo a pré-camadinha aí do bolo, tá bom? Com o chantininho branco mesmo. Ele tá hidratado, mas vocês podem fazer a pré-camada com chantilly ainda sem estar hidratado, tá bom? Isso aí é opcional, a ideia mesmo aí é só misturar, juntar, né? Na verdade, as migalhinhas que estão aí no bolo aí pra não atrapalhar na hora da decoração. Então, bora lá, gente. Agora sim, já tô aí na parte de preencher todo o bolo com chantininho. Chantininho branco, né? Já que o tema é do Palmeiras. Vou utilizar aí duas cores, né, que é o branco e o verde. Então eu vou começar com o branco e só depois finalizar com o verde, né, fazer um cachepô verde aí maravilhoso. Então, gente, procedimento, né, sempre esse, sempre aplicar o chantilly na lateral, depois pegar a espátula e dar essa misturada, né, pra gente já começar a utilizar a espátula de textura. A numeração dela é a número 15, tá bom? Mas só ficar ligado, né? Tem muita gente que vem aqui nos comentários e me pergunta sobre numeração de espátula. Eu sempre tenho esse cuidado, porque eu já tive problema já. Problema assim, né? É de eu ter falado a numeração para cliente, para escrita aqui no canal, né? E a inscrita comprou a espátula, mas comprou de outra marca, né? Mas com a mesma numeração. E aí ela foi lá no meu direct lead, ela não foi nem reclamando comigo, mas assim, né, eu acredito que não. Mas ela comentou, falou, lead, você falou lá no canal que utilizou a espátula número tal, eu comprei a espátula número tal, e você, e era outra textura e tal, depois em casa que eu percebi, fiquei arrasada, fiquei tal, ela comentou, sabe? E aí, depois disso eu fiquei com muito cuidado de falar a numeração, né, pra não cometer esse erro de novo. Mas fica a dica aqui pra vocês, tá? Essa numeração que eu tô falando, o número, ela é da Blue Star, tá bom? Então assim, talvez você vá no Mercado Livre e tal, vendo uma espátula número 15 lá, e seja uma textura completamente diferente. Essa espátula que eu tô usando, olha, ela tem uma numeração, mas ela não é a numeração padrão. Ela é uma numeração nada a ver. Então, assim, eu prefiro nem falar a numeração dela, porque pode confundir, né? Vocês na hora de comprar, tá bom? Já tive problemas aqui, pessoal achando que eu não tava querendo ajudar e tal, mas muito pelo contrário, minha intenção é não confundir vocês na hora de comprar, tá bom? Então, vocês viram aí, né, que eu fiz outra textura aí com outra espátula. E o corante desse verde, ele é o verde hortelã, tá bom? Eu dei uma super caprichada, né, nesse tom. Então, assim, coloque aí uma quantidade considerável aí de corante pra chegar nesse tom, tá bom? Então, tô limpando aí, foi um cachepô, né, vocês viram. Apliquei aí, deixei bem fininho, acho que fica mais bonito, né, deixar assim o mais fininho possível, e ficou assim bem brilhoso, bem lindão, tá bom? Aí, gente, eu comecei a fazer, só que eu achei que tava filmando e não filmou, né? Então eu tô mostrando pra vocês o resultado e aí mostrando pra vocês o bico. Foi o bico 4B. Eu vou tentar mostrar pra vocês aí com a espátula como que eu fiz, tá? Eu fiz tipo esse movimento aí, tá vendo? Só que lá no bolo ele ficou um pouquinho mais espaçado, tá? Mas o movimento é esse mesmo, tá legal? Então foi esse movimento que eu fiz. Lá no bolo ficou um pouquinho mais espaçado, mas ficou esse movimento aí que eu fiz, tá bom? Então é isso. Espero ter ajudado aí, né? Eu, infelizmente, eu tava fazendo, achando que tava filmando,
quando eu fui ver, não tava. Tava até o telefone desligado, né? Problemas, né? Problemas técnicos por aqui. Mas espero, né, ter colaborado aí, mostrando pra vocês aí na espátula. Tá bom, gente? Então já tô aplicando aí o nosso topper, né? Pra dar identidade ao bolo. Né, mostrar aí que é o bolo do Palmeiras. Lembrando que essa decoração vocês podem adaptar, utilizar outros temas, né? Se vocês colocarem preto ao invés do verde, dá pra fazer o bolo do São Paulo, Botafogo. Se colocar o vermelho aí, dá pra fazer do América, do Flamengo. Então assim, dá pra usar e abusar aí da criatividade de vocês, tá bom? Então é isso, gente. Tá prontinho nossa decoração. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram desse vídeo, né, dê um like aí no vídeo, tá bom? Pra me ajudar aqui no engajamento, me ajudar aqui no crescimento do canal. Se inscreva no canal se você não for inscrito, tá bom? Então vou ficando por aqui, gente. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.